Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Parece que alguém tá de olho no Arcade Horizon. E por que seria diferente? Esse é o melhor lugar para jogar e realizar proezas com outras estrelas e ganhar pontos para gastar na loja do Forzatom. Logo, vamos começar. Vai correr e fazer uns amigos. Falei pra ficar na estrada e ir com tudo? Tenho certeza que falei.